Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso bispo e todo o clero, abençoai as nossas famílias e dai da paz. Rogai por nós que recorremos a vós. Rogai por nós. Rogai por nós. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Falamos do amor e do amor de sentir. Com terço na mão, em santas vigílias, rezamos unidos nossas famílias. Ó Mãe e Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, na dor se consome. Ajuda este mundo, o texto dos homens. Vamos todos fazer o agradecimento. Infinitas graças que nos damos pela Madrinha, pelos benefícios que todos os dias recebemos do vosso irmão de Gerais. Que nasce agora e para sempre, tomado do Pai, do nosso poderoso Pai. Para mais vos obrigar, vos saudamos como a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós, depois deste mistério, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó minha Senhora e também minha Mãe, minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus lábios, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho propriedade vossa. Amém. Amém. É o texto dos homens na Catedral de Colatina. Deus é o guardador, que a ti me confiou a piedade da vida, sempre me rege, guarda, coberta e ilumina. Amém. Santo anjo do Senhor. Dia 18. Dezembro de 2023, na Catedral. Toda segunda tem o Terço dos Homens, em Colatina, na Catedral. Todos são convidados. É
direção é do movimento do texto dos homens, mas na Assembleia todos podem participar. Para você do facebook.com/paulomaciel da rádio, endereço geral @paulo_roberto_maciel, Maciel 7919.